Faça contraindo, soltando o ar, que daí vai mais fácil. Solta subindo. Solta subindo? É, solta subindo. Só perna. Você tá flexionando o braço, tá fazendo uma barra. Só perna, isso. Vai, força, nas costas, nas costas. Ó, gente. O que vai fazer? Não flexiona o braço. Nossa, isso aí. É costas, olha a lateral. Essa é a base para você fazer, chegar aqui, ficar para frente para fazer o front, ó. Por aqui, ó. Daí você segura, tá vendo? Daí é só esticar. A força é aqui, ó. Aqui, ó, nas costas. Força. Faz pensando no pull-down, ó. Pull-down. Força. Gira, gira nas costas. Gira. Faz toda a força pra cima aqui, faz ele pender pra trás, puxa no braço. A hora que você puxou no braço, com a própria, próprio trabalho do corpo e o peso da perna, você joga em cima da barra. Vamos lá? Joga lá em cima a perna e puxa o braço, como se fosse fazer a barra daí. Força, puxa. Boa. Aí, Quase. Eu consegui, só que eu paguei. Faltou a mente funcionar agora. Viu? Faltou você puxar, cara, e deixar o peso da perna. Joga a perna por cima. Joga mesmo. Não, eu não posso ter. Eu não posso ter medo, realmente. Não, sem medo. Você vai lá que você vai conseguir. Você foi, cara. Eu achei que você ia chegar lá já, na primeira. Vai lá, força. Isso. Vai. Isso. Aí, ó. Foi mais fácil que a primeira. Vamos lá. Você pega e faz aqui, né? É, só o cotovelo um pouquinho mais pra trás pra não forçar o ombro demais, tá? Isso, no peito e volta. Aí tá joia, tá joia. Baixa um pouco, reto, segura. Ficou? Esse é o treino, porque daí você ficando assim, ainda que a perna não está estendida, porque a lava, lembra que o negócio da lava? Uhum. Se tiver lá na frente, o peso é maior. Se tiver encolhido, o peso é menor. Outra, a sequência disso aqui é abrir a perna. Tá? Então assim, ó. Nós estamos fazendo com ela encolhida aqui. Agora a próxima, que você vai tentar, depois que você ficar bem forte assim, daí você vai tentar assim. Em vez de você jogar ela esticada pra frente, daí você vai fazer isso aqui, ó. Aqui, e daí vai abrir. Entendeu? Dá mais. Não, é que daí já tá chegando na posição de fechar. Porque aberto ainda tá mais próximo da barra. Estando mais próximo da barra, a alavanca é menor. Tem menos peso lá. A hora que você juntar lá, o peso vai ficar mais na ponta daí. Daí vai forçar mais.
você pressiona os dedos aqui. Tá? Quando você for para ir desequilibrar para frente, você pressiona os dedos e você volta para trás. Quando você for para trás, você pressiona, firma o punho. Tá? Então você vai ficar assim. Ó, subiu. Ó. Agora eu perdi meu... concentração. Aqui. Subiu. Olha os dedos trabalhando. Tá vendo? Estou equilibrando. Tá? Fui para frente e eu pressiono os dedos. Daí ele pula para trás.